Preso sire hebe kora hato esensia ne banghira simu visita usi nunsio apostolico Marcos Prisi ia tersa semana ne. Marcos Prisi hateten dadur sira husu atu hadia kapela nebe mak oras ne sira uja ho di halau atividade fiarnian tamba spasu la sufficiente. Gostaria a questa altura di ser una esigenza che us presos mi manifestaron e che manifestaron também através da palavra do capelão e também do diretor. Eles não lamentam, ou pelo menos comigo não lamentaram, a situação das celas, situação da comida, situação de outra coisa, mas lamentaram a situação da capela. Eles fazem um itinerário, um caminho, uma caminhada espiritual muito forte, muito intensa. O Ministério da Justiça promoveu muito este espírito, este aspecto pastoral, espiritual na caminhada de reeducação. Eles rezam, eles cantam, eles fazem aprofundação da Bíblia, eles fazem leitura e comentário da Palavra de Deus. Mas eles têm uma capela muito pequena, têm uma capela inadequada, insuficiente, segundo o que eles me disseram. Não é uma crítica que eu faço, não. Nunca me permitiria, como embaixador de outro país, fazer uma crítica a algo interno. Mas são eles que me pediram de assim, ser testemunha deste desejo deles. De ter uma capela mais adequada, uma capela mais digna, para eles ficar mais à vontade e mais acolhidos no momento da oração, no momento da missa, no momento em que eles cantam, partilham a espiritualidade. Então eu tenho esta obrigação, este dever, eu me comprometi com eles, para que a opinião pública, o governo, os órgãos competentes possam tomar em consideração este pedido espiritual, que é muito, que faz, é uma honra, é uma coisa boa, que nos dá alegria. Os prisioneiros que se mancharam de crimes, o que eles pedem é um lugar para rezar melhor. Esprezi hateten, prisão ne iha área estadunian, mas a igreja sempre pronto colabora, ou de responde ba exigência refere. O estabelecimento da prisão é rigorosamente um estabelecimento do Estado. Então a igreja não tem competência direta. Então só podemos estabelecer uma forma de cooperação, de colaboração com o Estado, governo, senhor primeiro-ministro, senhor ministro da Justiça, senhor ministro das Obras Públicas, para eles, primeiramente, tomar em consideração e depois, se querem a nossa colaboração, nossa parceria, também para encontrar, se for necessário, benfeitores, recursos, podemos sentar-nos a uma mesa de trabalho e estabelecer caminhos juntos para doar, para que este sonho dos prisioneiros se torne realidade. Mas, primeiramente, eu respeito a competência e as prerrogativas dos órgãos de governo a quem apresento este pedido dos prisioneiros. Oras nedadão, prisão Becora acumula preso atos hatresin, composto simane atos hat tolnulu resing hat, no feto na intolo. Mateus Romário, Bendito Abadi, GMN.